Fala, rapaziada do canal, se liga só. Hoje, segunda-feira. Esse vídeo sai que dia, Brunão? Amanhã. Amanhã, terça-feira, vai sair esse vídeo pra vocês. É o seguinte, hoje eu trouxe mais uma vítima diretamente de Minas Gerais, é isso? Mari veio direto de Minas Gerais. Oiê! Ó, pra o quê? Sofrer. É isso? Tá empolgado agora, vamos ver daqui pra frente. É isso. Treino de quadríceps hoje pra vocês, como vocês pediram. De novo. Vídeo mais longo. Então a gente vai fazer um treino de quadríceps mais prolongado. Então, como não eu que vou sofrer, a senhorita que vai sofrer, vamos usufruir disso aí e desfrutar desse sofrimento. Ah, moleque! Bora. Preparada? Ó, como de costume, esse bicho aqui só presta pra essa ocasião. Deixa eu ver, não sei também usar essa buceta não. Pera. Sei lá. 7 minutinhos de passado alternado pra aquecimento. Meu Deus do céu. Calma aí. No relógio, ó, 34. Tá vendo aquele final? Vai voltar até dar 7 minutos, sem parar. Foi. Aí, moleque. É isso. Vocês pediram, então tá aí. Treino informativo, conteúdo e entretenimento. Era pra ela voltar na metade. Era pra voltar, mas desinvestou. Foi lá na casa do caralho. Onde tá? Olha o putinho rosa. Indo embora. Isso aqui tudo, velho? Aqui, ó. Puta, pode crer. É, uma ida é 7 minutos. Ela vai ir e voltar a 2, 4, 6, 3 e meia. Pra dar os 7 minutos. Basically, it fell in my lap. What the fuck was I supposed to do? I think it's catching up to me, need a head start. I just gotta make it to a check mark. Even when they got me on the ropes though, I come back with it like I'm Bret Hart. On the wave running like a jet ski. Yeah, I don't text a bag, that's a pet peeve. Tô pronto pra isso. É pra quê? Pra passar mal, pra ficar doente. Pra adoecer. Baixar a imunidade. Baixar a imunidade. Finally hit it back like next week now. Let me get back to the usual. All to me, but it's new to you. Me, Fred Cheeks in a Subaru. Like, how the fuck we gonna do this? I put the key in the lock. Ain't got a reason to stop. I seen it all fall down. That wasn't easy to watch. Já vai ficar como? A violência total. 40 segundos. Caralho, é isso. Rapaziada, primeiro exercício, não conta, pra exaustão, agora começou a treino. Ah. Oxi, é 20 quilos, é, por acaso, isso aí? Satanás, é pesado. Que pariu. A gente tem como entrar a canela, né, gente? Ixi, Maria, bugou. Agora fudeu. Olha, bugou. Travou o bagulho, louco. Estraguei. Aê! Agachamento. O que a gente vai fazer aqui com isometria de 2 segundos de movimento, sem carga. Só com pista. Simbora? Sem carga. Só com pista. Só com Jesus. I seen it all fall down. That wasn't easy to watch. Time to start picking it up. Like Chang is sitting on the floor. I done had it all thrown at me. I told him, give me some more. Give me some. I was the kid who was sleeping in class. Ain't give a fuck, I'm just speaking the facts. Didn't do shit, was still easy to pass. I was too busy just dreaming that. Hey, what are you dreaming of here? So what, well, everybody does it. I fuck a rapper up, it don't matter who. I need a crown, throne, and a chalice too. I used to spend my summers out of Hampton Beach. I had to upgrade up to Malibu. I used to whip the Mazda down the avenue. Had to do what I had to do. And I grew up living in a duplex. Tudo bem aí? Caralho, você vai virar um monstro hoje. Tem fé? É isso, rapaziada, ó. Mano, esse bicep. Eu gosto de fazer nessa gaiola aqui que ela dá bastante estabilidade. Tá bom? E bastante segurança. Então a gente sai daqui, vamos fazer em torno de 15 a 20 movimentos. E lá a gente vai trabalhar os 20 primeiros com isometria de 2 segundos. E depois vamos jogar sangue o mais rápido possível até não aguentar mais. Agora você vai ficar um pouco mais pesadinho, normal. Isso acontece em qualquer família.
Vambora. Show? Just keep it moving, that's the attitude. I see you hating, you lazy and bitter. Taking your dinner, come from the dirt and it made me a winner. I fall on you bitches like Damian Lillard. Yeah. Ball on you bitches like Damian Lillard. I put the key in the lock. Ain't got a reason to stop. I seen it all fall down. That wasn't easy to watch. Time to start picking it up. Like Jenga is hitting the floor. I done had it all thrown at me. I told him, give me some more. Por que eu viajei tantos quilômetros pra sofrer? Cara, mano, ela pegou 6 horas de viagem pra chegar aqui. E você, que tá aí em casa, fica enrolando pra não treinar na academia, que é 10 minutos da tua casa, vagabundo. Toma essa. Moleque, você... Você que está aí, queria um treino informativo pra você. Bora. Porrada. E then you double back. That's a no-no. It don't work like that. We were friends, knowing me. How you thought you'd get away with that? If you switching up, I might have to switch a little face up. Right hand of the gavel, either way I'm getting caked up. Lying in the sand, pretty boy, what you made of? I can flip your shit, take your chick and your pay stub. I don't play the field, I hear my Dougie from the skybox. Playing with my funds, it get ugly like a cyclops. My God, I ain't been this livid since my dad kicked me out the house. We had an agreement, now you trying to give the run around. Bad move, you shouldn't have done me like that. Pay the price, don't take advice, make bad moves. O ódio. Cara, ele tá brabo de sua puta. Nem fala contigo. Acho que ela tá com vontade de fazer isso mesmo. Vai? Quer xingar? Ainda não. Algumas falam já, né? Mas. Algumas também não. Gosto. Começa mais tímido, depois vem. Filho de uma. Não, mas é sempre assim. Vamos pro leg. Leg do. Faz normalmente quantas placas de 20? Cada lado? Tá na violência ela hoje. É de 25 as de dente, tu sabe, né? Isso não é bom pra você, tá? Só pra avisar. Pra te avisar. Vamos fazer descida. No tempo de 4 segundos. 4, 3, 2, 1, sobe normal. Aí. You acting like a bitch. Great A. It's time to ride, you better make way. Yeah, when it comes to this, I don't take breaks. And because of this, I need a pay raise. I gotta ask myself for a pay raise. Hey Nate, what do you say, mate? Well shit, dog, you a real boss and that gross looking like it made weight. So okay, wait. Dois. How you gonna get rid of the body you got in front of you? Probably should get a shot again, put a hole through his body. Look at the dude, it's a habit. Like, do, get the fuck out of here. But am I doing different from a gut check? Cause if he do die, then I'm a suspect. So I might cut the legs off his clan base and watch his dreams die from my success. Não quero mais. Obrigado, né? Ela vem na violência. Agora começou. Agora começou o negócio com a qualidade. Pegar leve nessa, bisete na próxima. Bisete na próxima. Quero ir embora. Hoje de manhã fora com três. Que bonito esse. Ela parece que tem 15 anos, né? Parece. Né? Que bom, né? Tá toda descolada a menina de 15 anos. Tatuagem, pá. Deixa. Viajando pra longe sozinho? É, viajando. Teu pai deixou tu vir? Deixou. Aqui nessa cidade tem que pedir, né? You shouldn't have done me like that. You pay the price. Don't take advice, make bad moves. The wrong move. You could have played your cards right. Now it's bad news. Yeah, I know you, dog. You do wrong. Need some backup. You don't get a pass.
us make us mad. You get smacked up, act up. I stick to the facts, then I rack up. You ain't got a chance, see my fans. I get mad love. Yeah, I know you dog, you do wrong. Need some backup. You don't get a pass. Eita caralho. Querida, você quer um chá de camomila pra você ficar mais calma? Acho que ela tá muito estressada. Vou querer. Ah, eu quero ver se os caras faziam isso aqui quando era criança. Presta atenção. Você é feio pra caralho, velho. Mas vai lá, tô filmando. Os caras faziam isso quando era criança? Fazia isso aqui quando eu era pequena? Fazia isso aqui quando era pequena? Fazia isso quando eu era pequena, não? Ou não, quando tu era mais nova, né? Porque pequenininha já é, né? Caralho, tô sabendo que tu tá bebendo vários litros de água. Não, agora é só dois, eu tô controlando. É mesmo? Quantos hoje? Eu vou tirar foto do parque. Aí hoje é dois, aí amanhã ele vai ver como eu vou acordar pra ver quanto eu vou repetir. Mas passar de 7 para 2 eu não. Eu tô é dando só um picadinho assim. Eu não sinto muito não. É porque é a primeira vez, né? É. É, só esse dia. Eu odiei. Tem que ser tudo louco. Tudo louco, imagina o cara fazer isso a vida inteira. Foi que pariu. 3, 4 vezes no ano. Não, sério. Não, eu já vi ela tá passando o processo de hiperidratação, agora desidratação. Mas eu uma vez fiquei 4 dias sem água. Sem nada? Eu bicava e jogava fora, Porque eu não tinha informação, era bem no início da carreira. Pior que eu tava conversando com ele personal daqui da Ion, que é um titico assim, eu não sei o nome dele. E aí falaram pra ele que ele tinha que beber 20 litros de água por domingo dele. Oxi! Pra hiperidratação dele. É mesmo? Que loucura! Caralho, água! E ele bebeu. É mesmo? Você é louco, é muita água. Não bebo não. Bom treino aí, boa sorte. A bicheira não tá nem falando hoje. Não, pra economizar, né? A água. Hoje eu vou ficar quietinho. Só? Fala só. Bom, valeu família, tudo bem? Se me aborrecer, falou. Tchau. Tamo junto. Tá ligado o mano que tem no Nordeste? O Ítalo Senna, tá ligado? Aham. Ítalo Senna, né? A pegadinha dele, ele chega assim: rapaz, onde fica a academia Ironberg? Aí o cara fala, ele: valeu, tamo junto. Ei, mas deixa eu te falar isso, meu cara. Tu dá esse dedo pra mim, é? Pra me agradecer, ele. É, doido, na minha terra a gente dá assim, ele. Então pega o prato também. Bora, nega. É o último. Desce aqui. Leva teu braço. É Doug ou Nívia? Doug. Mano, o moleque é especialista, maluco. Hã? Bora. Sou pancada, caralho, tá falando? Esse maluco é nóis. Yeah, I just doubled up on crypto. I just doubled down on the new vest. Got my chair looking like 2 checks. Type of money, maybe one or 2 step. Next to this trick, I be on the boom next. Stop going up like 2x. That's a fast flip like suplex. Curtinha? Bora. Bora, é 15 pra finalizar. 2, 3, 4. Caralho, moleque, arrebentou. Essa aqui foi a melhor de todas, só que ainda tem mais uma. Eu odeio esse exercício. Isso aqui, né? Odeio. Eu gosto. Tá, segue esse moleque? Eu gosto. Eu gosto, não segue ele não. Vou tirar 90 daí ainda. É isso, vou tirar 90. Tem que sair daqui só o bagaço. Mano, vai sair daqui. Vamos fazer uma série ali muito fodida agora. Cara, essa série 10 de 10 com 10 de descanso. Já ouviu falar nisso? O pessoal tá ouvindo hoje. De qual exercício? Cadeira, exercício. 10 vezes de 10 com 10 segundos de descanso. Como é o nome dessa técnica? Técnica do Gino. Tá ligado? Corta como você vai fazer, se é lenta, se é devagar, se é muito rápida. Quero só 40 movimentos. Só. Completinho. Fechou? É isso. Quando bate assim é compromisso. Tá ligado? Hold do Gino.
Bonde. Mas o bonde é pesado, né? Só bota, só da parte fêmea, né? Só qualidade. O pira que... É, só qualidade, né? Do bonde do Gino. Pior que é mesmo. É, eu tô falando. Só vem assim. E eu não gosto muito forte, não, meu. Tá falando. Você é feminino. Ela tá puta contigo, tá? Eu prometi 40, eu dei 40. Vai, toma. Tá ligado que esse final dessa frase já vai virar um meme. Todo mundo cara, solta né? Uma, né? Impressionante, cara. Ah. Tem como, porque essa rapaziada aqui tem o cérebro infantil, entendeu? Nunca. Nunca, nunca, esquece. Nunca, jamais. E eu sou coadjuvante do bagulho, eu tenho que só concordar. Papo reto, os caras ficam o vídeo todinho esperando uma brecha dessa. Foi pé? Da menina foi do mesmo jeito, né? Na outra foi pior ainda. É que os caras não estão ligados. Quando, por exemplo, ela veio gravar, eu já passo a lista, ó. Não responde vagabundo do meu canal, já passo tudo, avestalhado. Se ficam achando que vai mandar lá o direct, vai vacilar, se coraram. Nunca! 10 de 10? Nunca! Tá leve, pô. Tá leve, tô falando. Confia. Essa, leve, essa máquina é leve. Pra ver. 10. Ó. Calma. É sério, eu não quero mais não. Peraí. Tá com esse aqui, eu vou embora. Tô brincando, é porque a gente puxou forte ali também. Respira. Libera. Vamos. Vai, quer que vá? É. Vou arrumar pra você. Bora? Porrada, bora. Água, o que mandas? 10. Bora lá no alto. Pum. Oi. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Caralho, é só pura que eu quero. 9 e 8 e 7. Vá no alto. 5. 6. 7. 9. 5. 6. 7. 8. 9. 4. 5. 6. No alto. 9. Quatro, três, dois, um, voltou. Última. Wasn't there for that conversation. Feel free to have your point of view. Basically, it fell in my lap. What the fuck was I supposed to do? I think it's catching up to me. Caralho, moleque. Arrepiou. Tá vendo? Moleque, olha aqui. Só arrepiou mais porque meu cabelo é curto. Foi fé? Chefe, tá violento. Pra finalizar, bisetezinho. Pode buscar um pezinho. Não, compra tudo com peso. Pega a anilha lá, bota o peso aqui. Bota só uma placa. Experimenta como é que tá a carga e a gente vê. Só pra dizer. Tu vai experimentar, mas vou botar do mesmo jeito. Só pra, pra ficar meio... Só pra fazer uma série a mais. Tá de bobeira mesmo? É. Pode respirar um pouco. Lógico, oxe, obviamente. Com certeza. Completinho, até lá embaixo. Leve demais, foi travado. Não é porque deu mole no primeiro exercício que vai querer roubar a gente aqui agora, né? Aí não, cara. Aí, porra. Aí não vai ter como. Pode ficar à vontade. É cara dura, você tirou pra palhaço, tá ligado, né? Tirou pra nada, caralho. É que nada, porra. Só.
É, uma de 20, duas de 35 é uma de 20, pô. É. Sem falar que o bicep ela vai fazer sem peso, né? É, o bicep vai aliviar. Ela vai fazer 30 em cada perna. Ah, porra. Descansar em casa, ó. No treino é intervalo e olha lá. Um minuto. Bora. Bora, só eu não vou dar conta de descer, ué. Aumentou, sabe quanto? 6 centímetros de perna. 6 o quê? 6 centímetros de perna. Ah, já ganhou no treino. Já ganhou, pô, lógico. Depois tu vai. Bora. Agradecer. Foi, só 12. Completinho. Isso. Me Fred Seeks in a Subaru. Like, how the fuck we gonna do this? I put the key in the lock. Ain't got a reason to stop. Seen it all fall down. That was easy to watch. Caralho, tá brabo demais. Só 20. I had it all thrown at me. I told him, give me some more. Give me some, give me some. I was the kid who was sleeping in class. Ain't give a fuck, I'm just speaking the facts. Didn't do shit, was still easy to pass. I was too busy just dreaming it. Só 8. Mais nada. Melhor que as caras de ódio, não. É a última, é o último exercício, prometo. Não, no sério, agora minha palavra é 100%. Quando eu falo que é uma vez, é só uma vez, vai. Vai. Nem sei mais se eu acredito ou não. Esculacho. Vai. I fuck a rapper up, it don't matter. Ooh, I need a crown, throne, and a chalice too. I used to spend my summers out of Hampton Beach. I had to upgrade up in Malibu. I used to whip the Mazda down the avenue. Had to do what I had to do. Yeah, I grew up living in a duplex. I'm trying to level up, I need a palace too. Ain't no other shit I'd rather do. I'm not here to try to flatter you. Man, I seen some people all come and go. I just keep it moving, that's the attitude. I see you hating, you lazy and better. Vou fazer mais duas séries. Tô, última. Tô brincando. Rapaziada, se liga só. Fim de exercício. Agora nós vamos fazer uma avaliação que será o próximo vídeo. Então você que está aqui no meu canal com esse objetivo, vai ter sim a avaliação do físico dela. Vou mostrar os pontos que ela quer melhorar, que ela deseja. E futuramente a gente pode fazer um projeto com ela também, fechou? Então você que é um sem futuro, que está aí esperando só por causa disso, muito bem-vindo. Inscreva no canal e deixe seu comentário positivo. Beijo na bunda até segunda. Curtiu o treino? Demais, top. Tô morta. Só isso que ela tem pra falar. Demais, top, tô morta. Tô morta. Vai tomar no cu, Bruno. Que isso? Não? Bruno, vai te fuder.